TRE homologa resultado do plebiscito sobre a divisão do Pará. PRF intensifica fiscalização nas rodovias paraenses e BR-316 é a mais perigosa do Brasil. Redução da maioridade penal é tema de polêmicas. Artesanato é opção para presentear neste fim de ano. Em Sinop, no Mato Grosso, presépios revelam o espírito natalino. E Oswaldo Guelde é homenageado em exposição em Belém. Agora, no Nazaré Notícias. Para evitar grandes acidentes e garantir a segurança dos motoristas neste final de ano, foram disponibilizados 515 agentes para atuarem nas rodovias paraenses. Nos primeiros 20 quilômetros da BR-316, a fiscalização será intensificada. Trânsito intenso faz parte da rotina da BR-316. Os primeiros quilômetros da rodovia ficam localizados na região metropolitana de Belém e dão acesso a clubes e balneários. A Polícia Rodoviária Federal acredita que, por este motivo, as principais infrações no trecho sejam excesso de velocidade e embriaguez ao volante. Não adianta a gente intensificar a fiscalização, reforço policial, viatura, se o condutor não sair da sua casa consciente que ele é responsável não só pela sua vida, como a dos demais usuários da rodovia. Ele sai desatento, sai com pressa e geralmente a pressa, a falta de atenção, causa um acidente mais grave na nossa rodovia. Então, sem a consciência dele, da educação no trânsito, de um respeito ao próximo no trânsito, realmente fica difícil a gente trabalhar sozinho. Para intensificar a fiscalização neste período de final de ano, 515 policiais estarão nas rodovias federais do Pará. O objetivo é prevenir acidentes e garantir a segurança nas áreas mais perigosas. Do total de acidentes registrados nas rodovias federais do Pará, 70% ocorrem na BR-316, nos primeiros trechos da rodovia, que ficam localizados dentro da região metropolitana de Belém. Neste perímetro serão colocadas equipes extras. Bom, nós vamos intensificar a nossa fiscalização nos pontos mais críticos, prevenindo os acidentes, tentando fazer isso. Que as principais infrações que causam acidentes fatais são ultrapassagem, local proibido, alcoolemia e excesso de velocidade. Então, nós temos um efetivo de 515 policiais trabalhando em regime de escalas de revezamento 24 horas e vamos intensificar justamente nesses pontos mais críticos. Nos horários de maior movimento, haverá restrição para o tráfego de veículos pesados, com medida acima de 18 metros e 2,60 de largura, com 4 metros e 40 de altura. No dia 23, a restrição será das 6 da manhã ao meio-dia. No dia 25, das 4 da tarde às 10 da noite. No dia 30, das 6 da manhã ao meio-dia. E dia 1º, a partir das 4 da tarde. O motorista que for flagrado desrespeitando a restrição será multado. E o Pará tem a rodovia mais perigosa do Brasil, a BR-316. Foram 28 acidentes com vítimas fatais de janeiro a setembro deste ano, nos trechos entre o quilômetro 0 e o quilômetro 20. O índice de gravidade até o décimo quilômetro é o mais alto do país, contabilizando 2.112 acidentes no período, com 18 mortes. O Ministério da Justiça relacionou os 60 trechos de estradas federais onde mais ocorrem acidentes no país como ponto de partida para a Operação Rodovida. O foco estará no combate à embriaguez e na fiscalização de motocicletas. Os bancos fecharão para o atendimento ao público na última sexta-feira do ano. Apenas o serviço de transação bancária nos caixas eletrônicos estará disponível. O último atendimento bancário de 2011 será no dia 29 de dezembro, devido à programação das festas de final de ano. Haverá funcionamento normal no período do Natal até o dia 23. Como Natal e Ano Novo serão no final de semana, não haverá expediente nos dias 24 e 31. Transações bancárias e troca de cheques estarão disponíveis no autoatendimento. A informação é da Federação Brasileira dos Bancos. A Secretaria de Estado de Saúde do Pará divulgou dados sobre os casos de malária registrados no estado.
Segundo a SESPA, os casos de malária no estado aumentaram em comparação com o ano passado. Até o mês de novembro, foram registrados 114.609 casos da doença, ou seja, 5.884 casos a mais do que no ano passado. Recentemente, representantes do Ministério da Saúde se reuniram com técnicos da SESPA e das secretarias de saúde dos municípios considerados de risco para discutir políticas, critérios e recursos sugeridos pelo Programa Nacional de Controle da Malária. A principal orientação para quem vive nas áreas de risco é a prevenção. As medidas mais indicadas são a instalação de telas em portas e janelas, uso dos mosquiteiros e atenção aos horários de maior atividade do mosquito, evitando banhos de rio ao amanhecer e ao pôr do sol. Estabelecimentos comerciais de todo o Pará fixarão placas em combate à pedofilia neste final de ano. A medida é determinada por uma nova lei estadual. As placas devem ser fixadas em hotéis, bares, restaurantes e lojas de conveniências em estradas e avenidas no Pará. A Divisão de Polícia Administrativa da Polícia Civil vai fiscalizar o cumprimento da lei. Desde a década de 90, são muitas as discussões envolvendo a redução da maioridade penal. Para alguns, reduzir é diminuir a violência envolvendo adolescentes. Outros acreditam que novas medidas podem ser adotadas de maneira mais efetiva. O Fundo das Nações Unidas para a Infância realizou uma pesquisa que apontou o Pará em 2010 com números expressivos de mortes de adolescentes e jovens. A violência foi a principal causa apresentada e atinge metade desta parcela da população. Tramita no Congresso Nacional desde a metade da década de 90 um projeto de lei que busca regularizar a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos de idade, com a finalidade de que o adolescente responda pelos seus atos de acordo com o que está previsto no Código Penal e não mais no Estatuto da Criança e do Adolescente, que prevê apenas medidas socioeducativas. Os efeitos são extremamente negativos, porque a gente está antecipando um processo de encarceramento em massa. Em massa por quê? Porque a gente já encarcera em massa adultos em geral pobres, negros, né? E encarcera por motivos que não demandaria um encarceramento. Então, o encarceramento acaba sendo uma medida radical, né, e uma medida, de certa forma, focada no estigma, numa perspectiva de retirar a miséria das ruas. O que se discute entre as pessoas que trabalham com medidas socioeducativas é que o aumento da violência está relacionado à ineficiência de políticas públicas e não à redução da maioridade penal. O aumento do encarceramento, na verdade, é um analisador social. Um analisador de que a nossa sociedade não quer lidar com a diferença. É um analisador de uma sociedade que prefere excluir do que pensar propostas de inclusão efetivas. Para alguns profissionais, prender o adolescente é privá-lo de uma nova formação, fazendo com que haja uma reincidência na criminalidade. Encarcerar o jovem é pedir para que esse jovem entre no mundo da delinquência de fato. Se encarcerando, você está tirando da sociedade e tirando muitas vezes, colocando nas situações as mais precárias. O que a gente está fazendo com os jovens? A gente está fazendo um pré-encarceramento nas medidas socioeducativas de meio fechado. Então, primeiro, a gente já deve começar a priorizar as medidas em meio aberto para o adolescente. Socioeducativas em meio aberto, com financiamento, com orçamento garantido, com profissionais, né, com condições dignas de trabalho, né, se materializando nos municípios e nos estados. Fazer com que os adolescentes respondam pelos seus atos de acordo com o Código Penal Brasileiro aos 16 anos é ir contra o Estatuto da Criança e do Adolescente. A gente está trabalhando com o adolescente que está num processo de desenvolvimento, né? Ele ainda não consegue avaliar os seus atos, né, da mesma forma que um adulto pode avaliar. Então a gente está cumprindo o ECA, quando o ECA diz que a criança e o adolescente deve ter proteção integral e absoluta. Ele deve ser prioridade absoluta no financiamento e deve ter proteção integral, como ser em desenvolvimento. E você acompanha a seguir. Artesanato é a opção para presentear neste fim de ano. Em Sinop, no Mato Grosso, presépios revelam o espírito natalino. E Oswaldo Guild é homenageado em exposição em Belém.
Dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados revelam que foram abertas 42.735 vagas formais em novembro deste ano, uma queda de 69% em comparação ao mesmo mês do ano passado. É o pior resultado para novembro desde 2008, quando foram fechadas 41 mil vagas formais. Um dos produtos típicos da alimentação dos paraenses sofreu reajuste de preço. A castanha do Pará teve um aumento significativo em relação aos valores do ano passado. Com sabor único e rico em nutrientes, a castanha do Pará pode pesar no bolso dos paraenses no mês de dezembro. Em um último balanço feito pelo Diese Pará, o preço da castanha subiu em 43,77%. O quilo da castanha, sem casca, antes comercializado a R$ 26,87, agora custa R$ 36,63. A pesquisa aponta ainda que outros produtos muito consumidos nesta época do ano, por causa da ceia natalina, também sofreram reajuste, como é o caso da ameixa, a maçã, a uva e as passas sem sementes. Os dados do Censo Demográfico 2010 mostram que pouco se avançou na redução do analfabetismo no Pará. No estado existem 613.616 pessoas acima de 15 anos incapazes de ler e escrever o próprio nome. Esse número corresponde a 11,7% da população nessa faixa etária. Em 2000, esse número era de 16,7% da população. No ranking nacional, o estado é o 12º com o maior percentual de analfabetos e o 3º da região norte, atrás do Acre e do Tocantins. Em busca de produtos exclusivos e com características regionais, as pessoas buscam o artesanato como opção para presentear no Natal. Presentear no Natal é sempre uma tarefa difícil. Não se repetir nos presentes e dar algo que realmente tem o estilo das pessoas fica mais complicado a cada Natal que passa. Em Ji-Paraná, existem opções para quem quer marcar a data com muita originalidade e cuidado com o meio ambiente. Nós estamos contribuindo para o meio ambiente, reciclando as coisas, mudando a forma de ser e agregando valor nela. Personalizar objetos e roupas é uma forma de mostrar toda a dedicação e afeto existente no momento da escolha do presente. Quem ganha algo que tenha realmente sua identidade tem um Natal muito mais especial. Como nós somos um grupo de artesão, nós temos essa facilidade de estar colocando a ideia da pessoa na realidade. O grupo de artesãos Arte de Várias Mãos, do qual Jô faz parte, foi vencedor do concurso de ecoárvores e guirlandas natalinas. Eu achei a ideia desse concurso o máximo, porque além de estar provocando a população, ela está trazendo para Ji-Paraná e é o primeiro concurso no Brasil. Jô enxerga o Natal com visão regional, aproximando figuras clássicas da época com a realidade da região em que vivemos. Nós pensamos assim, ai, Natal, vermelho, neve. Nós estamos numa região amazônica, nós não temos neve, nós não temos, o clima é totalmente tropical, não tem nada, né? Então nós teríamos que fazer o nosso Natal. Tá, tem o vermelho, tem o verde, tem o dourado, tem o prateado, mas trazer isso numa consciência da região amazônica. A Fundação Emopa comemora o resultado da 4ª Gincana Solidária. O evento arrecadou 3.708 itens de alimentos não perecíveis e 955 brinquedos novos. Os donativos foram entregues para pacientes carentes na manhã de hoje no bairro do Jurunas, em Belém. A cidade de Sinop, no Mato Grosso, está em clima de Natal. Os presépios nas igrejas chamam a atenção para a importância deste período do ano. Com a chegada do período natalino, é tradição as casas e ruas das cidades em todo o mundo serem enfeitadas, cada um com a sua criatividade. As pessoas veem nas igrejas um momento, através do presépio, de relembrar e viver o verdadeiro clima natalino. Para simbolizar o nascimento do Filho de Deus em 1223, São Francisco de Assis montou o primeiro presépio, trazendo figuras feitas de barros, como os animais e os três reis magos, além de Maria e José. Memórias estas que jamais devem ser esquecidas. É uma lembrança viva do passado. Já há quantos anos, né, que
Jesus nasceu e continue se comemorando o nascimento de Jesus. Embora o nascimento de Jesus, nós temos que considerar no nosso coração que cada dia nós temos que renascer novamente, né? Mas é o momento da gente parar e refletir esta beleza através do nascimento de Jesus. No interior da catedral foi montado um presépio, que recebe visitantes todos os dias. Alguns tiram fotos. Já a dona de casa, Josiane de Abreu, trouxe os dois filhos, que para ela, este símbolo representa a união da família. Natal para mim é isso, não é somente presentes e mostrar para as crianças o lado financeiro, né? Mas mostrar para eles que por trás de tudo isso é a união da família, paz, é o lado espiritual, né, do Natal. E trazer isso para dentro da família, para o laço familiar. O presépio ficará aberto para visitas das 18 às 22 horas, até o dia 24 de dezembro. Para que as pessoas possam vir fazer uma visita, mas principalmente a sua oração. Para o sacerdote, é preciso que as pessoas vejam o Natal como surgimento de renovação e não meramente comercial. O Natal, para nós, né, significa o quê? O nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, a cada ano, nós atualizamos esse nascimento de Jesus Cristo, ou seja, Jesus, sendo de condição divina, abriu mão da sua condição, né, de Deus para assumir a nossa condição humana, fazer igual a cada um de nós, exceto no pecado, para nos revelar a vontade do Pai sobre cada um de nós e também, né, o que nós devemos fazer para alcançar a nossa salvação. As varas de execução penal estão analisando pedidos de saídas temporárias de detentos nas semanas de Natal e final de ano. Os beneficiados deixarão as casas penais no dia 25 de dezembro e retornarão no dia 1º de janeiro. 50 pedidos já foram concedidos, de um total de 213 requerimentos ainda em análise. A história e o trabalho de um dos mais renomados artistas de gravura do país estão em exposição. Oswaldo Guelde é homenageado na mostra Poesia Gravada. A exposição, considerada inédita em Belém e com o tema Poesia Gravada, destaca o talento do gravador, desenhista, ilustrador e professor Oswaldo Guelde. A exposição acontece no Museu da Universidade Federal do Pará por meio de mais de 100 gravuras. Nós escolhemos esse tema porque nós vimos sinergia desse artista com Belém do Pará. Como eu havia dito para você, ele passa a primeira infância aqui, junto com Emílio Guelde, com o cientista suíço Emílio Guelde. E ele traz nas obras dele muito da Amazônia. Então, nunca antes havia sido feita uma exposição grande, realmente grande, uma individual desse artista em Belém do Pará. Essa é a primeira grande mostra realizada após a morte do artista e, sem dúvida, a maior já feita sobre ele na cidade, considerando o número de peças e a importância das obras que estão expostas. Oswaldo Guelde teve sua primeira mostra individual na capital paraense, ainda em vida, em 1938, na Biblioteca do Arquivo Público. Em meio às gravuras, paisagens que lembram as noites na cidade. Esta outra, um guarda-chuva, nos recorda a típica chuva de Belém. A exposição homenageia os 50 anos da morte de Oswaldo Guelde. Realmente nós conseguimos, com a abertura no Museu da Universidade Federal do Pará de uma exposição desse porte, eu acredito que nós conseguimos fechar com chave de ouro essas comemorações do cinquentenário de falecimento. Os visitantes terão a oportunidade de ver 59 gravuras, sendo 35 da Pinacoteca do Estado de São Paulo, assinadas pelo artista entre 1927 e 1960. O documentário é rico em referências sobre Guelde, dadas por outros grandes gravadores brasileiros. Nós temos 104 itens que envolvem principalmente gravuras, que são as vedetes da exposição, mas também nós temos nanquins, nós temos objetos de família, nós temos livros ilustrados, nós temos painéis e nós temos um vídeo que foi confeccionado especialmente para a exposição, onde nós temos aí o depoimento de grandes nomes da gravura brasileira falando da importância de Oswaldo Guelde para a gravura brasileira. Então, eu acho que isso é imperdível
para quem quer entender um pouquinho mais do artista. E, obviamente, quer dizer, o fato dela ser gratuita, né? Frases ditas pelo artista são divulgadas durante a exposição, como essa: toda gravura minha é desenhada, muitas vezes toma apontamentos e só muito depois, às vezes anos, nasce a gravura. Guild nasceu no Brasil, mas muito criança foi levado pelos pais à Europa. Anos depois, ainda pequeno, voltou ao país tropical, onde viveria através da Amazônia. E mesmo por preferir uma vida solitária, se dizia feliz e se identificava com o silêncio da alma. Como herdeiro do romantismo alemão, Oswaldo Guild tinha o amor pelo mistério da noite, por ruas humildes, casas velhas, namorados tristes e também pela tragédia da morte. Em uma sessão especial aqui da exposição, você pode conferir peças que fizeram parte da vida do artista, como martelo, navalha, tesoura, molho de chaves e muitos livros. Com sua arte reconhecida no Brasil e no mundo, Guild marcou tempos e deixou saudades no dia 15 de fevereiro de 1961, quando foi encontrado morto em seu ateliê no Rio de Janeiro. Deixou um legado para as próximas gerações. As mostras de seu talento, esculpida pela vida, lapidado pela experiência artística, que estará gravado em nossa memória, onde o tempo jamais poderá apagar. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!